Fala, rapaziada, que mexe gurizada do YouTube, como é que vocês estão? Certinho com vocês, rapaziada? Rapaziada, tamo com mais um vídeo no canal se iniciando aí. Tamo aí gravando os conteúdos massa pra vocês aí. Rapaziada, eu passei por uns momentos difíceis aí, questão aí da igreja, mas já resolvi, vou tentar esfriar a cabeça aí. Rapaziada, tamo aí, ó, vai ver, desse canhão. Olha como que tá esse caminhão aí, rapaziada, no Aviechão. Eu acabei de pegar esse caminhão, rapaziada. Eu peguei ele ontem aí, eu acho que foi ontem, se tô enganado. Foi ontem aí. E pensa num caminhão top, rapaziada. Pintar dessa cor e fica bonito, hein? Eu vou estar caçando pra pintar mais uma cor dessa cor aqui e botar uma skin, né? Aí fica massa das massas. Mas tamo aí, se jogando. Gravando os conteúdos pra vocês. Me desculpa a demora aí dos vídeos sair. Porque o momento não tá fácil pra mim, né, rapaziada? Correria. Mas tamo aí, positivo. Vamos muito cargueira. No naipe, vamos gravando os vídeos devagarzinho pra vocês. Eu saí ali da. Deixa eu ver. Foi ali da construidora ali de terra, essas coisas, que vende terra. E areia, brita, essas coisas aí. Tô carregadão aí. Eu tô carregado de carga de tijolos macios, né? Lá pra Cruz do Oeste. Acho que é Cruz do Oeste aí, se eu tô enganado. Mas tamo aí, se jogando. Vamos acelerar aí, positivo, colocar pressão. Ligar de enrolação. Ligar o broto aqui. Tamo aí, ó. Devagarzinho, gravando vídeo pra vocês. No momento não tá fácil pra mim. Não tá fácil. Ontem mesmo eu fiquei, acho que eu atualizei vídeo determinado ontem, não lembro não, mas estamos quase dias sem atualizar bastante vídeo pra vocês. Aquele ontem mesmo eu atualizei bastante vídeo, né? Atualizei bastante vídeo até, mas foi vídeo curto, não foi tudo tão bonito. Foi bonito mesmo, um pouco, mas isso foi editado, né? Aproveitamos aí para fazer um vídeo de 10 minutos, uns 12, sei lá. Já deixa o seu likezão aí, beleza? Se inscreva no canal, que é muito importante. E bora pra correria do dia a dia aí. Pra quem não conhece o Guilherme GCN 450 oficial, né? Lá no meu Instagram é Guilherme GCN 452 oficial.dga, né? Aí no Guilherme, depois de GCN tem um traço, né? Quando começa o GCN tem um traço. Então é Guilherme traço GCN traço 452 oficial.dga. Tá aí o link aí, rapaziada, no meu Instagram, corre lá, eu tenho que gravar um vídeo lá explicando que eu ia gravar vídeo pro YouTube, exclusivo, né? E é esse que eu tô trazendo pra vocês aí agora. Tá fácil não, rapaziada. Não tá fácil pra mim. Suave, hein? Vai ter uma curvinha que é muito mais perigosa que esse aqui, né? Aí dentro tem esses tracinhos correr atrás, levar os visão.
Vamos pra correria todo dia aí pra vocês. Que daí eu de vídeo trazer, eu trago pra vocês. Fechou, minha rapaziada? Desculpa deixar vocês sem vídeo, porque a correria que vocês não estão entendendo tá grande pra mim. Eu não tô dando conta de nada quase, mas tá muito grande a coisa. Olha no cenáriozão aí, ó. Nossa, vai deu ruim aqui agora, hein? A caçamba jogou pro canto da BS, viu? O cantinho da pista. O caminhão não teve o controle da direção, o caminhão jogou foi pro canto da BS. Testamento, né? Fala não, hoje em dia eu também barbeiro, né, rapaziada? Não tô igual antigamente não. Como que eu falo, rapaziada? Mas antigamente eu jogava muito mais bem do que hoje em dia. Comenta e deixa sua opinião se eu antigamente jogava mais bom até do que hoje. Hoje, pra mim, eu acho que eu não vou. Não tô melhor hoje em dia não, hein? Não tô tão melhor hoje em dia não. Eu tô com uma cara de sono. Você não tá entendendo, velho. Uma cara de sono com tanta preocupação. A luta de monte pra cá virou um rapaziada. Nossa, por isso que eu não autorizei vídeo muito tempo aí. E a luta tá grande. A gente esqueceu e aí começou a voltar de novo. Muito problema. Grande luta. Rapaziada, vamos direcionando aí gravando a função. Caminhãozão na BR, vamos tomar um meio positivo, embaixo. Cuida. Rapaziada, chegamos aqui pra nós fazer o desviante aí, já estamos na porta aqui já. Entrando na cidade, né? Acabamos de passar a ponta aqui já. Entrando na cidade. E tem que frear, hein? Se der caralho aqui de minha frente. Vou descarregar nessa empresa aí, rapaziada. Vou descarregando aí, ó. Tô descarregando lá no pátio, ó. Eu nem gravei nada ali atrás, rapaziada. Nem gravei nada. Eu com preocupação do vídeo fica muito longo aí, né? Eu tô morto de sono. Eu tive que tentar ir pra igreja hoje. Mas não sei se eu vou conseguir ir. Eu tô morto de sono. Tentar entrar aqui. Vamos que vamos aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva. Deixa seu likezinho pra dar uma fortalecida aí. Vamos pros videozão aí. Eu vou voltar a gravar os vídeos bastante aí pra vocês. Que eu tô numa correria.
Uma correria que só Deus, na causa que sabe, né? Dos problemas meu aí. E por enquanto eu tava sumi aí, vocês viram, né? Eu falei pra vocês ali no vídeo quando eu tava começando. A correria que tá aí grande, entendeu? Aí eu vou tá voltando a gravar os vídeos aí normalmente pra vocês. Bastante aí, positivo, vamos que vamos. Ainda tem vídeo de shorts aí pra tá gravando pra vocês e no Kawaii também, Instagram. Beleza? Acompanha os vídeos lá no Instagram, beleza, rapaziada? Eu vou tá postando vídeo lá no Instagram também. Hoje eu chamo que é os guri. Tchau, obrigado e até o próximo vídeo aí, viu, meu povo? Do Scanner NTGzão aí, ó, vai, velho. Cuida. Marcha.